How it feels like yesterday, now it's mom's little baby. David, me and Jacob played in the sunshine and the rain. Days when nothing fails. A única coisa que eu tenho receio é que não tenho luz para a qualificação, mas de resto está tudo bem. Now I'm crazy, cause it only feels like yesterday. Agora que vai doer. Uma prova dura, com muita técnica e portanto, muita cautela, mas sempre com muita agressividade. Vamos ver, boa sorte a todos. And mama's hugs and kisses, baby, they were on it every. But everything started changing, everyone started aging. Mom's a sick, you let it, and papa was left to African babies. Mean Jane just got lazy, and every gen just started blazing. Cause it only feels like yesterday. We're super dry up there. Now we're heading to the rain. Wet trails will be a challenge now. Como vocês sabem, o meu forte não é pedra molhada, mas vou tentar descer com calma e confiante, vai correr bem. When I stopped up, no one noticed. No one closer than a close my bro was. All I wanted was to be a grown up. Everything started changing, everyone started aging. Mama's a secret letter and papa was left with two African babies. DJ just got lazy, every change just started blazing. All our dreams just started failing. Now I'm crazy, cause it only feels like yesterday. Like yesterday. A competição é isto, a gente tem que aprender a andar na lama, à chuva, em todo o terreno. Mas está divertido, não sei o que interessa. Lama agora nestes últimos especiais. Foi duro, mas muito divertido, sem dúvida. Two different countries just in 30k difference. Yeah. Chegar inteiro cá abaixo. O miudinho é que tem graça. Está uma cheva do diabo, o pessoal já está a borrar as cuecas. Vão bem das cebolas. E apesar de não ser tão nele, para andar a fundo e a curtir. Renema! Oxalá que todos estejam no fim. Os pedais perdidos, furo. Isto é o enduro mais duro de sempre. Mais duro? I mean it for the fun now. Yeah. Deu para ver o que é que vai ser a época. Não vai ser para 12. Aqui com a presidência da Unidas Unidas, ao longo do Passará.